Oi, meu nome é Leila, sou Leila Diniz, advogada inquieta em todas as redes sociais. No vídeo de hoje, resultado do sorteio do exemplar do livro Machado de Assis, chamado Uns Braços. É esse exemplar que está aqui na imagem congelada do vídeo da live de domingo passado, dia 28 de janeiro de 2018. Naquela live eu me comprometi a todas as lives que eu fizer, sortear o exemplar de um livro, de modo a incentivar a leitura entre as pessoas inscritas no meu canal ou seguidoras das minhas redes sociais. Sem delongas, eu já coloquei o link desse vídeo aqui nesse site sandracires.com, que é sorteador de comentários em vídeos do YouTube. Clicando aqui, e a ganhadora foi Melissa Nagatani. Eu tenho interesse no livro. Facebook é Melissa Nagatani. Ah, em vez dela colocar o e-mail, que eu tinha falado que era para pôr o e-mail de eu entrar em contato com vocês, ela colocou o Facebook dela. Parabéns, Melissa, muito obrigada por participar da live, por vir aqui e concorrer ao livro. Se gostou desse vídeo, se gostou da live, dê o seu joinha, positividade sempre, negatividade não, porque ninguém precisa de negatividade nessa vida, nem para mim, nem para vocês. Inscrevam-se aqui no canal, assim vocês podem participar como a Melissa de todas as lives e ser avisados de todas as lives que eu promover aqui no canal. E também dos sorteios mensais e dos vídeos que eu publico todas as semanas. Beijinhos, fiquem com Deus e tchau!